Aqui tá o galinheiro. Esse aí é o João e o Cauã. Lá na frente tá o Renato. E as galinhas. Cerquei ele todo e fiz o telhado lá atrás, ó. Nosso peru tá aqui, o glu glu glu. Glu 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 glu. Glu glu glu. Pintinho que nasceram agora. Essa galinha, da galinha branca que nasceu 10. Tá aí, todo embocado aí, ó. Não tem nada não, eles voltam. Olha que eu vou fazer a divisão, os pinteiros aqui, vou fazer no fundo da parede também o lugar de botar ovo, a poedeira, para pôr os ovos. Aqui já tem um ninhozinho que a galinha daqui a pouco já vai começar a chocar. 14 ovos. E a gente fez o alambrado nela em volta todinho da chapa do galinheiro, aqui na fazenda Aprisco. E aqui eu vou criar em torno de 200, 300 galinhas. Vai machucar, vai pisar no pintinho aí. Vai pisar no pintinho, cuidado. Eita, gordinho igual você tá, você não pega pintinho não. Aí ó, fogareirozinho aqui ó. Isso aqui é uma lareira externa. Fiz ela com a mesinha. Os banquinhos dela. Eu sou o ouro, sou o Todd. Não é não, doutor Osmir? Os banquinhos aqui, ó. Chique demais. Ficou um lado fosco e o outro lado ainda, né? Aqui só pra fazer o luau, tocar o violão à noite, louvar o Senhor. Fiz a calçadinha aqui, ó. Vim pra casa. Aqui é a calçada em frente à casa. Que vai pra casa de ferramenta.